continua aqui na Santa Cecília, lançamento do livro. Tá orgulhosa? É o segundo livro, o terceiro? Muito, muito orgulhosa. Teve da Renata Gondi também. Teve também, da nadadora, e agora o Santos, e acho que merecido, né, Eder? Porque realmente a história do Marcelo é uma história bonita. Não que as pessoas não conheçam, mas são detalhes pitorescos que ele mostrou nesse livro, que na vida nada é fácil. Quem olha pensa que é. Acho que caiu do céu. Não, mas não é, não é. Como tudo na vida, tem os seus momentos bons, seus momentos ruins e os seus momentos de glória. E é isso que o Marcelo retrata nesse livro, né? Tudo que ele passou e que com a fé e com a determinação que ele tem em tudo que ele faz, ele conseguiu vencer e alcançar as vitórias que ele merece. Eu já peguei o Marcelo algumas vezes, não foi uma nem duas, elogiando de ter você nos bastidores, porque eu fico imaginando como é que é administrar isso na família, porque o Marcelo não para, ele tem a universidade, tem a TV, tinha o Santos, tem N atividades, né? N atividades, fora a política. Né? Que também entrou na veia, né? Como é que é administrar a família? Olha, realmente não é fácil, né? Como eu falei, nada é fácil. Porque nós começamos, eu e o Marcelo, muito jovem. Quando a gente casou, o Marcelo era o presidente mais jovem na história do futebol. Então eu já vi... Nem só do Santos. Não, não, na história do futebol. Ele foi o mais jovem presidente na parte de futebol. E foi logo que nós casamos. Mas a gente, como eu sempre falo, sempre procurei levar isso como, não como uma obrigação, mas eu procurava juntar a família, os filhos, como até um passeio. Em todos os lugares que ele deveria ir ou teria que ir, eu levava as crianças pequenas, eu quando podia, né? E quando não podia, eu também ficava. E sempre procurei dar uma força muito grande para o Marcelo, porque não é fácil administrar, não é mesmo, ainda mais quando a gente é jovem. Então, nós acho que aprendemos desde cedo. E passamos isso para os filhos, porque os filhos já acompanharam o Marcelinho. O Marcelinho está no conselho. O Marcelinho já está no conselho. E ele era tido como apelido do chaveirinho. O chaveirinho da sorte. Às vezes, por causa de mau tempo, tudo, eu não queria que ele fosse, porque ele era pequenininho. Não, ele tem que ir. Um amuleto. Porque se não for, não vai dar sorte. Então, fazia parte dessa história. Eu achei que vocês vão ter 7 filhos. Não, pelo amor de Deus. É o número da família. Olha, se eu soubesse que era tão bom, eu teria continuado. O sonho do Marcelo era ter bastante. Pelo menos 4 ele queria. Mas tá bom, nós tivemos um casal, é bonito, eles acompanham, eles estão sempre juntos, aprenderam desde pequenos a acompanhar o pai, as tias, a família, os avós, meu pai, minha mãe, sempre acompanhou todo mundo. A família é muito unida, acho que isso não é segredo. E eles sempre juntos, aprenderam também de cedo. Hoje já estão aí com cargos na universidade, no Santa Cecília. Minha filha no toma conta, no Rotary. Minha filha toma conta da área da saúde, o Marcelinho administra quase tudo aqui já. Então, para mim, é um orgulho triplo. Eu ficar atrás dos bastidores com esses 3 aí na linha de frente, já tô realizada. Tô realizada. Bom tê-la aqui no programa, na moral. Adorei. Adorei. Eu também adoro o seu programa. Você é muito alto astral. A gente adora tudo que você faz. E é um prazer também pra gente, viu? Você tá com a gente. Legal. Dá só uma olhada na fila, o tamanho da fila. Já plantou uma árvore? Porque filho já tem, agora escreveu um livro. Já plantei, o pior é que eu já plantei, né? A gente faz a manutenção lá de um jardim, me chamaram lá para fazer a manutenção e plantei uma árvore. Caramba, tudo tão cedo, né, na minha vida. Como surgiu essa ideia de escrever um livro? Você teve auxílio de alguém? Como é que é essa experiência? Eu já tinha escrito, né, da vida, da trajetória da Renata Gondi, o Revolution Nine. Quanto tempo foi? Foi em 96 que eu fiz a... E aí depois, então, decidimos também perpetuar um livro da trajetória do Marcelo, né, da vida, da infância, retratando todas essas passagens como dirigente, como torcedor, até chegar na cadeira de presidente. Qual o próximo passo? Qual é o teu sonho? Uma FIFA, de repente? Não, não, eu já fui. Olha, já fomos para a FIFA, né? Eu acho que o meu agora está mais... centrado, com certeza. Tá para as gerações, tá no conselho. Eu fui o presidente mais jovem, coloco lá no livro, né? E o Marcelinho agora é o presidente mais jovem, conselheiro mais jovem, né? Com 21 anos. Então, tudo tem a sua razão. Legal,
Marcelo, bom tê-lo aqui no programa. Obrigado, na moral, Deta, vou te liberar. Parabéns, mais uma vez. Estamos comemorando. Parabéns. Muito legal. Saúde, se muita liga, saúde. Se liga nessa festa, demais. Bom tê-lo aqui no programa, na moral, de novo. Com prazer também. Legal, valeu. Obrigado. Valeu. Come save me.